Olha que top, velho. O pessoal manda muito bem aqui também nos Fiesta, hein? Ó, fiz uma arte aqui. Olha que curioso aqui, galera. Tamo junto. Tamo junto. Tamo junto. Olha que bonito. Tem um roqueijo ali, tá vendo o gol? Roda branca. Olha que curioso aqui, galera. Ó, Leca. Olha o nome. Nossa, bonito, hein, galera. Monocromático ainda.
Tamo junto! Tamo junto! Será que tá baixo o Fiestinha, rapaziada? Aí tá baixo com força, viu? You've been down, heard you skip down and can't be found. Where are you now, baby? Deep down, I know you've been missing me, but you keep being a mystery. Damn, don't know if you recall it, but last time I sang, the sun won't shine till we meet again. Been waiting all these stormy nights, oh yeah. Stormy nights, oh. E esse Fiat aqui, que diferente, né, galera? Esse que é o legal, né? Quando você sai do Brasil e encontra carros diferentes. Inclusive, é de inscrito, 7008 aqui da Argentina também. Olá. Olá! Daqui a pouco eu vou pra esse lado mostrar os carros também, o nosso amigo Pablo. E vamos de bora aqui, ó. E aqui a ala dos carros coloridos também, né? Olha isso, esse misto de cor. Inclusive, galera, este Gol aqui tem a cor muito parecida. É, lembra, né? Lembra o que eu vou fazer na Janete. Mas lembra. Pega esse Fiestinha, mano. Olha que top, velho. O pessoal manda muito bem aqui também nos Fiesta, hein? Ó, fiz uma arte aqui. Bem bonito o Fiesta. Bem top. Aqui tá um pouquinho longe do som, mas ali já começa o som de novo, mas dá pra gente trocar um pouquinho de ideia. O evento tá bem bacana, você consegue ver aí o misto de cores. É uma coisa que eu frisei bastante desde o início aí. O pessoal, eles gostam bastante de carros bem coloridos aqui. O Golzinho não tá diferente também, viu? Tá muito top o Golzinho. Parceiro fazendo um videozinho aqui só na passada. É, mano. Olha que bonito. Tem um roqueijo ali também no Gol. Roda branca. Deu um destaque legal, ó. Bem top. Vamos continuar porque tem muita coisa. Olha só. Olha o misto de cor. Um abraço pro Brasil. Um abraço para o Brasil. Tamo junto. Irmãos brasileiros. Tamo junto. Valeu, rapaziada. Olha só, o argentino proprietário do Cliozinho aqui. Conhece o canal 7008 também. Isso é muito bacana, né? Que gostoso ver o reconhecimento da galera. Que legal, né? 7008 pelo mundo afora aí. Tamo junto. Legal mesmo. Top!
Gracias. Até a próxima. Abraço a Brasil. Valeu. Hasta luego. Hasta luego, né? É, hasta luego. Hasta luego, hasta luego, é. Ó, ó, no sapatinho, pá. Ó, no sambinha, na Argentina. Ô, oh, louco, hein? E aí, Wendel? Como tá o evento, mano? Caraca, velho, tá lotado. Tá lotado. Toca. Não consegui andar tudo ainda. Não, eu também não. Só chegamos por aqui agora ainda. Eu vi, você nem chegou no stand da Castor lá ainda. Não, ainda não. Tá, tá do outro lado aqui? Tá aqui, ó. Tá aqui, gente, aqui, ó. Ah, tá. Eu vou entrar lá depois. Olha ali aquela modelo. Top. Vem, ó, olha. Ó, o quê? A modelo lá. Ah, modelo foto? Opa, vamos lá. Vamos fazer a foto aqui. Foto. Aê, obrigado. Graças. Graças. Sim, vamos. Foto? Foto, vamos. Olha a modelo, modelo. Modelo, encosta lá, modelo, modelo. Ó o modelo, atenção. Ó, ó. Nosso amigo Pablo, tamo junto. Lembrando vocês que tem vídeo já do Lancer dele no canal 768. Só entrar na descrição do vídeo que você vai ver tudo do carro do nosso amigo Pablo, lá do Uruguai, viu? Representando aqui na Argentina também. Tamo junto. Must be meant for each other, girl. Oh yeah, baby, don't fight it.